é isso? Me responda, estúpida. Procura isso? Você e seus amiguinhos são os culpados de tudo que está acontecendo com a seita. Deve estar muito orgulhosa disso, não é verdade, estúpida? É verdade? Estou sim. E fique sabendo que não vamos descansar até que você e seus amigos estejam fora desse colégio. E eu não tenho medo de você. Não tenho medo de você. Calma, calma. Vai sair. Vai sair comigo. Tá pensando o quê? Me solta! Levanta! Me solta! Levanta! Me solta! Vamos, calma, calma. Me solta, seu maluco! Eu só vou prender. Seu estúpido! Seu psicopata! Quer ficar quieta? Quer ficar quieta? Coopera! Me solta! Me solta! Você vai pagar por tudo! Você vai pagar por que está fazendo com todo mundo! Sim, vou pagar, vou pagar! Mas você vai pagar comigo! Porque ninguém chamou pra isso! Ninguém! Ai! Tá me machucando, idiota! Já quase terminamos. E depois vamos dar uma volta por aí. Achou isso legal? Me solta! Me solta! Calma! Me solta! Calma! Me solta! Calma! Levanta! Levanta! Vem comigo. Vem comigo. Senta aí. Ai. Aí, viram a Roberta? Não, não vi. Valeu. Viu a Roberta? Não. Não vi. Ah, valeu. Roberta. Me desculpa, te confundi. Caipira tem que falar com você e tem que ouvir. Minha, na boa, agora eu não tô com urgente. Tempo. Minha, não tô com tempo pra idiotices agora. Tá legal? Julieta, vem cá. O que foi? Eu tenho que saber onde é o quarto do Rodrigo. Por quê? O que não que dá pra explicar agora, é muita coisa. Por favor, diz, é urgente. Miguel, não é má vontade, mas eu não quero me meter nisso. Desculpa. Julieta. Pelo que já sentiu por mim, por favor, me diga. Roberta! Miguel! Vem cá, tá? Porque ninguém me deixa falando sozinha, muito menos você! Mia! Vai me escutar! Tá boa, agora eu não tô pra conversa, valeu? Não, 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 não! Vem cá, vem cá! Não tá percebendo que tá acontecendo uma coisa muito grave? Que coisa? O que tá acontecendo? A Lupita falou que a Roberta viu o Mendonça entregando as provas pro Rodrigo. Depois disso, a Roberta desapareceu. E se acontecer alguma coisa com a Roberta e essas provas sumirem, isso é muito grave. Entendeu? Bem mais grave do que possa pensar. Peraí, Miguel, mas se o Rodrigo é o presidente, tem que ter mais coisas aqui. Tem que ter mais provas nesse quarto. Ele não deve ter se desfeito de tudo tão rápido. Você não pensa, Miguel? Vem cá, você vai ficar parado aí ou você vai me ajudar? É, pode dizer, eu tenho razão. Vem, me ajuda. Vamos. Ai, não consigo ir mais rápido. Cala a boca e anda. Ai. Já machucou o meu braço e a minha perna. Isso não é nada com o que espera você. Por isso, cala a boca e anda. Anda, levanta. Anda. Ai. Vamos. Olha, fica calmo, ok? Calma, calma. Vamos conversar. Podemos chegar a um acordo, mas espera. Não me trate como se eu estivesse louco, porque não estou. Vamos. Vamos, anda! Ai, me solta! Anda, você logo. Me machucando! Eu já tô indo! Você não pode me deixar.
acordada o dia todo. Uma hora vão perceber e vão me buscar. Fica quieta. Ai. Quando eu acabar com você, ninguém vai poder te encontrar. Oh! O que está fazendo, idiota? Calma, tudo a seu tempo. Primeiro... Tenho que fazer desaparecer com essas provas. Contraceita. Não. Acredite, isso dói mais em mim do que não. Você. Não! Largue isso! Quieta! Vamos queimar tudo. O quê? Não se atreva a fazer isso! Não se atreva a fazer isso, por favor! Não, Rodrigo, por favor, não queime isso! Não queime isso! Não seja idiota! Não, estou louco! Não se atreva! Não, estou louco! Isso tudo vai queimar! Não seja idiota! Ninguém vai me incriminar! Ninguém! Não! Não se atreva! Me solte! Me solte! Ei, Bustamante! Aonde pensa que vai? Eu? Sim, claro que é você. Aonde vai? Estou tenso e vim tomar um pouco de ar fresco. Olha aqui, se quiser pegar um ar fresco e fazer umas corridas, faça depois. Agora vai para sua sala. Então tá, tá bem. Vamos. Não, estou falando agora. Vamos. É que minha aula não começa agora. Não me interessa se sua aula começa agora. Faça o que eu estou dizendo e pronto. Vamos, vamos. Não vou a lugar nenhum. Bustamante! Bustamante! Ai! Idiota! Levanta! Vai! O que você quer, seu estúpido? O que você quer, seu estúpido? Não é nada. É que não tinha me dado conta. Ai! De como você é bonita. Seria um desperdício não aproveitar. Não aproveitar! A filha de uma prostituta, não? Me solta, seu estúpido! Levanta. Com certeza você aprendeu alguma coisa com a sua mãe, não? Vamos, mexe as suas perninhas com a sua mãe, vai! Você é um idiota! Dança! Não, me solta! Vamos ver como você se sai dançando igual a sua mamãe. O que você acha? Hein? Quer? Quer? Para quer? Com quer? Isso! O quê? Eu não vou fazer nada do que você não goste. Eu vou cuidar de você. Só vou fazer coisas boas tranquilamente. Para! Ei! Não volte a fazer isso! Calma! O que você quer, hein? Não me toque! Não grita! Não me toque! Eu nunca te fiz nada, seu ridículo! Só agora me obedece e relaxa. Roberta passou aqui. Me solta, calma, idiota! Calma, vai ser mais fácil se você relaxar. Sai daqui! Ai, me larga! Ei, solta ela! O que está fazendo aqui? Não está vendo que estamos ocupados? Se tocar nela, eu te mato, estúpido!
essa boca e se manda, porque eu tenho uma arma aqui. Eu tenho uma arma. Se você der mais um passo, eu te mato. Não. Diego, não. Vem, me mata. Diego, eu duvido não. Que você tenha arma. Vem. Pra quê? Se estiver pensando em me enfrentar... Solta ela, tu. Diego, vai embora, por favor. Diego, é não acredito em você. Favor. Pega a pistola, vai. Quer ver pra quê? Hein? Pra quê? É um doente e não entende que todos no colégio são contraceitos. Entende isso, idiota? Não, não. Eu não entendo o que você está fazendo aqui. Hein? O que você quer, hein? Você está vindo em nome de todos ou vem por conta própria, hein? Você quer voltar pro seu colégio, terminar o segundo grau, a faculdade, quer ter filho, se casar? O que você prefere? Diego! Pensa bem. Por favor, Diego. Vai embora, por favor, vai embora. Olha... Vou te dar uma última oportunidade para que vá embora. Agora, se você quiser, se manda e não volte mais aqui. Vou poupar a sua vida, mas esquece essa menina porque ela fica comigo. Entendeu? Vai embora, por favor. Você venceu, mas se encostar nela eu te mato, idiota. Sim, sim, vai. Vai, vamos lá, vamos. E você levanta. Ai, não se levanta, me machuca, vamos, vamos, idiota. Levanta, vamos. Você consegue, ai. Vai. Você consegue, vai, levanta, vamos. Solta ela, idiota. Vem. Vem. Solta ele, imbecil. Solta ele. Olha, você vai morrer, idiota. Você vai morrer. Solta ele. Toma isso. Você é um imbecil e vai ter arrependimento de tudo de mal que você fez. Para com isso, toma. Diego, é sério. Vamos, todos saiam da sala, assim, desse jeito, rápido. Com que direito você fala assim com os alunos? Quieto. Agora vai se arrepender, desgraçado. Você vai ver, mafioso. Vai sim. Vai ver. Oh, imbecil, aceita. Nunca, nunca vai morrer. Andando. Me faz vir até a escola correndo. E ainda pego você gritando com os alunos. O que significa isso? Olha, senhor Bustamante, eu não estava necessariamente gritando com os alunos. Na verdade, eu estava falando com o professor Henrique. Não, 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 para mim não ele... estava falando nada. Não, não. Você acha que todos nós, pais de família, pagamos essa escola tão cara para que eduque os nossos filhos aos gritos? Entra, bem... idiota! Entra! Diego, o que foi que houve? O que aconteceu, Diego? Não, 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 papai, nada. Você está bem? Acontece que o Rodrigo sequestrou ela para estuprar e fazer o que quisesse. O quê? É. Mas o Diego me salvou. Quase que esse imbecil mata o Diego e a mim também. Olha só como machucou o Diego. Quer dizer que esse cara sequestrou uma aluna? E você não sabia, Pascoal? Não, eu confesso que eu não estava sabendo de nada disso. E, por favor, Rodrigo, vá imediatamente para a direção. Que eu quero conversar com os seus pais. Por favor. Gente, isso não pode ser. Olha, você sabia de tudo. Isso pode ser. Isso não. Desculpa, mas eu tenho que falar. O que está acontecendo aqui nessa escola é muito sério. Aqui está agindo um grupo que está se chamando Seita. Espera aí. Me desculpe, mas eu não escutei direito. Você disse uma seita nesse colégio? Sim. Sabe do que está falando? Sei, sim. Tá, mas como? Uma seita? É. Infelizmente, eu tenho que dizer que agem impunemente e se esforçam para transformar num inferno a vida dos alunos daqui. Não. É verdade. Isso é ridículo. É verdade? É verdade. É verdade, sim. Por favor, gente. Pascoal, eu quero uma explicação para tudo. Porque justificativa eu não acredito que você tenha. Nada justifica o que está acontecendo aqui. Por favor, senhor Bustamante, tem um motivo. Eu acho que os alunos às vezes inventam coisas e eu não vejo nenhuma razão, não existe nenhum motivo e ninguém tem nenhuma prova contundente de que isso seja verdade. Me desculpe, mas havia muitas provas. Tinha muitas provas, só que esse imbecil queimou tudo. Mas nem todas foram queimadas. Ele sabia de tudo mesmo. São os nomes e as impressões digitais dos integrantes do quarto ano.